Entra aí, mapa, pra apoiar os migos. Já abro, peraí. Acho que a minha placa de vídeo tá um pouco acelerada aqui. Acelera aí, coração. Não para não. Hoje é dia de Ivete. Ivete. Fudei aí. Saudades de uma chefe. Betinha, alegria, tudo de bom. Japonês, eu tava vendo um site de um cara que ele era iniciante de Dark Souls, né? Tinha jogado Bloodborne só e veio jogar Dark Souls 3. E aí ele tava ranqueando os boss, né? E aí ele. Só que ele fazia tipo uma piadinha assim, né? Em cada boss. Ele, ah, esse boss aqui, quando você percebe que seu maior inimigo não são os boss, e sim a câmera e os controles do jogo. Aí tem um que ele falou assim: esse boss é quando você percebe que você tá segurando o controle errado, que você tem que usar os dois dedos analógicos e seu dedo indicador no bolinha. Sim, fica muito ruim de jogar, mas pelo menos você supera um pouco a câmera. E o caralho, esse cara tá traduzindo meus sentimentos, as minhas dores. Aí, oh. Qual boss que era esse aí, viu? Os dois dedos no analógico. Não, na verdade eu jogo assim, né? Eu tô jogando assim. Eu deixo o indicador no bolinha, velho. E os dois dedão, um em cada analógico. Senão eu não consigo olhar pra onde eu tô andando. Fica igual o Tofu jogando no controle. Nossa, só aumenta a sensibilidade do analógico. Não, mas não é isso. É porque você usa o bola, você tem que ficar segurando a bola pra correr. Se você tá com o dedão no bola, você não consegue ficar mudando a câmera e você não vê pra onde você tá correndo. Tipo, correr devia ser apertar o L3, entendeu? Não, mas acho que o bolinho você não precisa segurar, precisa? Precisa. Bom, o PlayStation doido. Precisa. Não sei, não, não PC, né? Tem certeza? PlayStation. Ah, mano, eu já matei esse bicho umas 40 vezes. Aí, agora ele decidiu me dar trabalho, arrombado.
Wish. Eu gostei que um bicho que era um boss, agora é um mob. Ué. Ele é... Nossa, tomou na boca ali. Aí, fui usar o Essas, vem no meio da trap. Nossa, olha. Ah, até que escapou bem. É, pior que eu nem sei o que, que tem. Eu nem sei se isso aqui, tipo, é só um atalho, sabe? Eu tô vindo pra cá morrendo pra caralho. Voltei. Não, é o caminho verdadeiro. Que voz? Que homem. É, então. Eu te ouvi aqui, né? Já até fiquei... Deixa quieto. O que que você tá fazendo? Eu? Não, foi ali tentando chegar na surdina. Eu queria dar backstab nele. Eu não consigo nunca dar backstab. É que eu acho que esse bicho aí não dá pra fazer isso. Não tá na hora de você trocar essa arma não, Pop? Porra, eu tô com a... Black Knight Sword, não, Claim? Mano. Não, a Black Claymore já era. Black Knight Sword. Sword. Ô, Fê, você tem que comprar a DLC, mano. A DLC é mais da hora que o jogo. Então, só que a DLC não tava em promo. A DLC agora tá o preço que eu paguei no jogo. Porra, mano. Nas DLCs tem uns boss que você vai gostar, velho. Quando eu tava olhando, a maioria desses jogos da Epic Games eu já tenho, que ódio. Eu também, já tenho a maioria deles. Eu não tenho na Epic, no caso, né? É, mas, por exemplo, Fallout eu tenho, Devil Within eu tenho, Assassin's Creed então, eu tenho. Então, Devil Within eu tenho, Assassin's Creed eu tenho, Far Cry mano, mas eu se tenho, for, Border se eu for, tenho. Se for verdade lá o bagulho que eles vão dar o puta, não sei como é que fala, o Horizon. É isso. É, esse jogo parece ser bom, esse jogo é bem caro, mano. Cara, vocês gostam de... Quer dizer, a Mac God de Assassin's Creed vai gostar bastante do jogo. Você acha que vai gostar um pouco menos, os papis? Ele é bem Assassin's Creed, assim, sabe? Eu não me expressei muito bem. Porque, tipo, eu falei que os jogos eram uma bosta, mas, mano, tipo, os jogos ali são todos eles medianos, tá ligado? Ah, não acredito, mano, eu ia bater no bicho. Tem jogo ruim aqui, tipo... Ah, eu amo esse jogo. Mano, a gente cobra por ser apressado. Esse bicho ridículo, velho. Ah, por mano, quê? Fallout 4 eu achei bem ruim. É, o Fallout 4 eu não joguei, mas... Não, mas, por exemplo, uma coisa é você achar ruim porque, tipo, não foi seu estilo, né? Tipo, eu acho que no geral são jogos, tipo... Ah, sim, são jogos que fizeram caralho, bastante sucesso. Mano. Eu gosto como você faz a mesma coisa 300 vezes e dá certo. Na 301... Simplesmente não funciona mais. Você morreu com esse bicho ridículo, velho. Ok, estamos te julgando, eu não sei porquê, mas o Matheus tá, então eu vou te julgar também. Não, eu já morri. Eu, ó, naquele boss que eu tava lutando, Dragon's Day Armor, eu morri uma vez. Nessa parte aqui eu já morri umas 20. Tira, né?
Você morreu uma vez só por drogas? Foi uma vez só? Mano, eu sem brincadeira. Acho que duas vezes, vai. 40 vezes. Acho que morri duas vezes. Tá no vídeo aí. Já morreu umas duas vezes, vai. Aqui eu já morri umas 20 nesse pedaço aqui. Mano, sem brincadeira, eu morri umas 40 vezes pro Dragon Slayer Armor, velho. Acho que foi um dos bosses que eu mais morri. Mano, eu queria ver você lutando contra a Sister Frid, velho. Deus me livre, esse aí acho que é um boss que eu nunca vou lutar na vida. É assim, o Nameless King é o boss mais difícil, eu acho, do jogo normal. Aí... E ele é um lixo perto da Sister Frid. Não, Frid, eu já vi um vídeo dela. Caralho, velho, os bichos não param de me acertar. Nossa, que... Resultado de Source Code Jogos, trabalho. É, essa Sister Frid é muito foda, mano. A primeira fase dela já é foda. Ah, mano, a primeira fase dela arregacei ela, deu até parry nela. Mas aí quando ela começa a pegar fogo, mano do céu, velho. Até meu cunhado falou, mano, você não quer trocar de jogo, não aguenta mais ver você morrendo. Olha, tomei todos os golpes lá em cima da escadinha. Essa parte, tipo, não é tão difícil, você passa correndo, velho. Então, mas é que são muitos bichos atirando os papis, né? É. Olha isso! Eu caí. Por que você não joga bomba neles? Na animação que eu fiquei parado da queda, eu tomei dois golpes. Por que você não joga bomba neles? Sei lá, porque ele demora muito pra jogar bomba, é mó lerdo. Normalmente eu tomo golpe antes disso. Essa sua armadura aí também não tanca porra nenhuma, velho. É, tô ligado. Mas é qualquer coisa diferente disso aqui, eu começo a rolar gordo. É, e daí você coloca lá no... Equip Load, sei lá como é que chama, pra você aguentar mais peso. Caralho! Gostei do dano que você tomou subindo a escada. Não, de boa. E o outro me seguindo aqui? Para, caralho! Mano, se eu não me engano, daqui a pouco eu vou começar a aparecer uns bichos que voam, você vai gostar muito. Ah, o próximo boss é aquele facião lá, que é o gigante, o Yorn? Não, já matei ele. Nossa, é muito boss esse boss aí, ele é decepcionante. Ah, mas é bosta quando você pega a espada dele lá, né? Que é o jeito de lutar, né? O outro jeito é quase impossível, você dá nada de dano no pé dele, velho. Ah, mas ele dá bastante. É, então. A não ser que ele você tenha um arco bom, aí você vai acertando a cabeça dele, sei lá, ou você for mago. O último boss que você matou foi o Dragon Slayer Armor, né? Foi. Matei o gigante, matei a dançarina, matei o Dragon Slayer e tô aqui. A Dance era bem fácil, né, mano? Todo mundo fala que ele é mó difícil. Não, a galera fala que ele é difícil, mas eu não achei ela difícil, não. E eu achei a luta dela da hora, um ritmo da hora. Um samba gostoso? Ah, tipo, sabe, não é aquele bagulho que você fica mó tenso, porque ela vem meio devagar e tal. Ela tá mudando pra caralho. Ih, ainda bem que ele errou. Parem de atirar coisas em mim, deixa eu ver se tem item aqui. Tem. Aí agora, cara, tem coisa pra caralho ainda aqui pra pegar. Esses bichos não podem atirar em mim. Você tá matando os boss opcionais? Eu matei os que eu encontrei, velho. Matei a árvore, você... matei esse Sage aqui, que era opcional, matei aquele você demônio matou lá. Você matou o Aldrich? Aldrich matei. É chatinho esse, mano. Cara, ele é, mas eu achei ele... Eu não sofri tanto. Ele era foda, mas eu não sofri tanto, assim. Ah, eu tomei uns coro nervoso dele, mano. Me fudi pra porra. Pra mim, o mais foda foi o Abyss Watchers, que todo mundo fala que é de boa. Eu sofri pra caralho nele. Ah, eu não acho ele tão difícil assim, mas, mano, eu fui espancado por ele e pelo maluco da igreja, velho. Okay. O Pantife. E esse aí? Esse aí foi, mano, bizarro de difícil, assim. Eu fui espancado pelo Pantife, velho. Esses dois foram mais difíceis pra mim. Ah, sério? Ah, mas você já tá bem pro... Você tá bem pro final do jogo já, mano. Ah, caralho, sério que eu não consigo chegar na escada mais?
Caralho, o Fefo é muito devagar, mas, mano, cheirado o Red Dead Redemption, velho. Puta, eu acho muito louco esse jogo, velho. Comprei, mano, muito louco o jogo. É que assim, o jogo é um jogo, aí você falou, mano, é de boa, ali, fazendo suas missõezinhas. Mas eu achei bem da hora, velho, esse jogo. Nossa, mano, ele rodou mó liso no meu PC, velho, mó bem renderizado, mó bonito. Eu peguei o Red Dead Online, mano, tava jogando com o japonês ontem. Nossa, Fefo, você tá com 58 mil souls? É, dá, mas dá, agora eu tô num ponto que isso aí dá um level, praticamente. É muito, é pouco. É, você não chegou no Lorian, né? Eu acho que esse boss é um dos mais absurdos que tem, velho. Ele é muito chato. Não chegou, né? Lembro, pelo nome não lembro. Como que ele é? É o que são dois irmãos. Não. E fica um abraçado nas costas do outro. Mano do céu, velho. Ai, que romântico. Mano, ele é muito, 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 muito difícil. Porque você mata um e o outro revive ele. Japão gosta desse aí. Falei, Japão. Esse aí tranquilo. É. Eu ainda acho que o Aldrich não. Pontífice e a Dancer foram os que eu mais sofri. As duas vezes que eu matei. Me avisem, por favor. As duas vezes que eu matei a Dancer, achei muito suave, velho. Agora, o Pontife. Ai, o Pontife. Mano, a primeira coisa que eu pensei quando eu tava jogando o jogo de novo, depois que eu perdi o museu, eu falei, ai, mano, eu vou ter que matar o Pontife de novo, né, velho? Caralho, mano. Nossa, mano, eu vi os caras na internet dando parry nele e falei, ah, vai se fuder, mano. Ah, mas disse que a... Caralho, eu não acredito que eu morri pra esse bosta, velho. Mas disse que a melhor estratégia é dar parry nele mesmo, né? É, mas se você ferrar, você morre. É, se você for bom pra caralho, eu não... Só que você só tem uma chance. Você matou o Seirus? Sei, puta, mano, o nome eu não sei, velho. Como é que é? Dragão com um cajado. Não. Provavelmente caralho, tem um monte de boss secreto, né? Tem um monte de boss secreto. Ele tá pulando pouca coisa do jogo. E o personagem tem pouca estamina, velho. Você é muito guerreiro. Mano, é que eu botei tudo em força, vida e destreza, velho. É. Pode é que você dá duas roladas ali, você tá sem estamina e sua armadura não tanca porra nenhuma, velho. Sim. Eu precisava melhorar o bagulho que aumenta o equip load e estamina mesmo. As coisas que eu precisava fazer. Mas relaxa, mano. Se provavelmente semana que vem deve entrar na promoção o DLC, né? Ah, bosta. Eu podia cair, né? E eu não, né? Porque eu quase caí junto. Cara, eu odeio esse soldado que você matou e tem um monte deles na DLC, velho. Que era só pra ser cobrado pelo mano mesmo? Ah, puta. Tem um item aqui. Aqui é o você retorno da outra paredes, parte. Fefo. Eu dou essas roladas pra. Eu dou essas roladas pra ver se tem parede secreta. Não, rolada não abre a parede, tem 10 padadas, caralho. Não, se for parede secreta, né? Essas aqui não tem nada, sabe? Então, mas tem que ver se é secreto com a espada, né? Não com o rolamento. Tá espadada. Não, é que tem umas que é invisível, sabe? Você rola, ela desaparece. Essas dá pra rolar. É que a espada que abre, não é? Não é com não, o momento. Essas dá pra rolar. Aí as que quebram é só com a espada aí, mas aí normalmente dá pra perceber essas. Normalmente, sei lá, mas eu com certeza deixei passar alguma, não tenho dúvida. Das dos dois tipos. Acho que não tem nem como deixar, é mó chato deixar isso, velho. Mas eu vi uma parte lá.
Revê uma parte lá que você fez, mano, que é mó foda de fazer, velho. Que você matou os bichos elétricos lá, aqueles bichos são chatos pra caralho, velho. Bicho elétrico? Estos Vesk mais 9, caramba. Quanto tempo eu fiquei fora? Não é foda matar aqueles cachorros, mano? Cachorro. Ah, tô ligado. Puta, é mó merda aqueles bichos lá. Morri mais. Chato pra eu morri caralho, pra caralho. Aqui, gente. Porra, aqui tá com cara de que eu consigo fazer alguma coisa. Aqui é to... Ah, aqui caralho, tem uma alavanca do lado. Tem um bichinho já querendo vir me cobrar. Que sai aqui? Eu nem sei o que sai. Mano, eu não sei se meu Prime voltou. Como é que eu sei pra estudar o Prime? É só clicar aí em sub. Ele aparece. Aí ele vai dizer se tá disponível ou não o Prime. Foi? É, na verdade é. O botão ele fica. Deixa eu ver, aqui ainda não apareceu, mas às vezes tem um delayzinho. Que parte é essa, véi? Ah, é o começo lá, tá bom. Beleza, a bonfire tá ali atrás. Mano, minimapa, eu até dou um jeito de jogar sem, mas sem mapa. É, não consigo mais, não dá. É, eu sempre achei isso ruim no jogo, mas eu meio que me acostumei. O jogo ele é meio linear, assim, depois você se acostuma a tipo, enxergar onde estão os caminhos. Óbvio que os caminhos que os caras quiserem esconder, mas você não vai ver mesmo. Nossa, o Fefo vai pulando em todas as paredes, meu Deus. Cansativo. Peraí, tá me ligando. Ah, sério que o bicho não morreu, porra? Ah, tem outro bicho ali. Tem muitos bichos. Tem um baú aqui. Os bichos ficam bem do lado das prateleiras, né? O estante, sei lá. Ah, eu acho que eu vou morrer. Esse é o problema dessas mãozinhas. Elas te dão curse e curse você morre na hora. Como assim? Você não pode ficar mais de um segundo na mãozinha que você ganha curse? Não é um segundo, fica enchendo uma barrinha ali do lado. É, eu vi. Aí quando... no lado não, no meio. Aí quando enche, você toma curse e você morre. Os status aqui no jogo, eles são dados assim, tipo, vai enchendo a barrinha. Se encher a barrinha de gelo, você fica frostbitten, toma um dano. Se encher a de bleed, você toma um puta dano de sangramento. Se encher a de poison, você fica envenenado. E assim vai, entendeu? Aí a de curse, você morre na hora. E ficar amaldiçoado. Justo, né? Voltamos para o mesmo lugar. Vou pegar minhas almas primeiro, que eu sou o rei de morrer antes de pegar as almas. Eu me empolgo nos duelos. Ai, tem essa porra também que me paralisa. Calma, isso menos isso. Tá, sobra isso.
peguei aquele último, acho que eu nem preciso matar, só preciso pegar esse item aqui no meio. Nossa! Ai, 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 deu certo. Tudo bem, tá tudo bem. Por que você tá batendo? Ah, tá. Pra ver se não é um mimic. Traumatizado? Cara, ficou um item ali embaixo. Fala, mas que longe. Muito. Vai ficar lá, é. Sinto muito. Não vale a pena. Ficou muito importante. Alguém uma hora vai perguntar, você pegou não sei o que, não sei onde lá? Aí eu vou falar, não, eu vou saber o que é isso. Naquela biblioteca lá? Bicho é esse, mano? Ele fica fugindo e ele dá sempre uma gema rara, uma pedra rara. Caralho, véi! Sai fora, não! Porra! Beleza, os livros saem da prateleira. As mãos saem dos livros da prateleira. Vamos jogar os livros no chão! Pega o corno que deu essa ideia. Esse anel tem valido a pena. Eu tô chocada como tá melhorada a sua poção. Falta um só pra melhorar, o máximo é mais 10. Caralho. Você já melhorou bastante coisa então, você não tá tão longe aí. Não, tô no final. Tô mais ou menos no final do jogo já. Tipo, aqui é mais ou menos. Aqui é o lugar que você tem que chegar o jogo inteiro, entendeu? Tem que chegar no castelo de Lothric. É onde eu tô. Aí, não sei se vai ter um plot twist aí, né? Que ainda não saiu um Dark Souls 4, eu acho que não. Não vai mais sair. É, os caras falaram que não vão mais fazer não. Que a história acabou aqui e que não vão continuar. Ah, eles fizeram Sekiro, eles devem fazer um Bloodborne 2 agora, eu acho. Em algum momento. O Sekiro 2. Ah, é, o Elden Ring, pode crer. Aí! Vai sair um sucessor. Nossa, Fefe, essa parte é muito chata, velho. Imagina, aconteceu nada aqui. Tem alguma parte desse jogo que não seja chata? Nossa, mas é que esses gárgulas aí são muito chatos. Caralho, mas você não dá dano no bicho, velho. E ele toma muito em compensação. Nossa, velho. Quando eu cheguei nessa parte, eu matava esse bicho com tipo 3 ataques. Eu não dá dano nele, velho. Porra, tio, é um golpe pra você morrer, porra. E olha que essa arma dele é roubada, hein. É pro Fefo. Nossa, o Fefo apanhou muito. É que eu acho que talvez ele bateu muito na asa do bicho, né? Daí não tomou tanto dano. Ó, mas não tem. Ó, ela tá mais 4. Pra colocar mais 5, eu preciso de um Slab Titanite, que é mó foda de achar. E eu coloquei vários itens e vários bagulho em força e destreza, que é o que ela escala. Tipo, você consegue refinar ela, né? Não, é infundir ela não. Refinar sim, infundir não. É que eu acho que você não bateu nas costas, mano. Esse bicho aí é só você dar um 360 nele e arregaça ele por trás. Não, esse é outro bagulho que eu não... Mano, parry, backstab, pra mim não, é uma não lenda. Não, não, mano. É só bater nas costas. É que você ficou batendo na asa dele. Eu tô com muita alma. Eu tô com muito medo de morrer. Tem um item bem raro aí na frente. Eu não lembro qual que é. Eu acho que é um bagulho da poção. Não! É ali na frente. Aí. Ah, da hora, esquerda. Não vira no bicho. Aí, olha lá o item raro lá. Calma aí, que eu preciso. Entre eu e o item raro tem um mano muito bravo. Que a câmera mano, não mira bota, nele. Bota aí, velho. Bota aí, tio. Sai daqui. Não fica rolando quando ele tá assim, Fefo. É só andar em volta dele. É só andar em volta dele, ele é super lerdo. Mesmo chute de lance é assim mesmo, só dá a volta. É, dá a volta nele, come ele pelo cu. Não precisa rolar, só dá a volta nele e bate. É, não é bom, velho. Nossa, tomou essa porra. Aí. Vai ter um outro ali na frente, hein? Cuidando. Acho que na parte que tem dois, não tem? Uma vez. Era agora, né, que tem esse mais um, só que ele veio sozinho. Ou tem dois agora. Ah, não! Aí, não, peraí, eu preciso pegar esses bichinhos aqui. Da puta.
Ele tá sendo driblado pelos bichos. Não, ele tá se matando, o bicho. Porra, se eu pular lá, eu morro. Me... Eu vou perder o bicho. User joined your channel. Boa tarde. É o Fefe, ele veio te ajudar a pegar. É, então, você viu? Tira essa porra dessa asa da frente. É isso aí que você tem que fazer, Fefo. Dá nele esse dano aí de 300. Pega ele por trás, pai. Que nem você faz com as minas na balada. Isso. Mas o segurança sempre me põe pra fora. Mas aí não tem segurança. E Fefo chegou no Cavaleiro do Sudão já? Ele matou, o Fefo é brabíssimo. É? Tô com 100 mil almas agora, tô sentindo que vai acontecer um negócio que aconteceu com o Matheus aquela vez. É, algo horrível, né, mano? Perder isso aí. Mas eu quero pegar. Acho que tem um Undead Bone Shard aqui mesmo. Quero pegar ele antes de voltar pra fogueira. Fogueira? Fogueira. É, japonês, você vai ter que se beijar. Não vai ter outra maneira. Não vai ter outra maneira, eu vou ter que comer seu cu? É. Meu nome é Quero? Você já tá chegando no final do jogo normal. Tem mais uns. Ai, que simpáticos! Eles vêm de duplo agora, porque eles acharam que um só não valia a pena. Cara, o Fervo, que corajoso, ele entrou no meio dos dois. Não é que eu entrei no meio dos dois, os dois vieram de cada lado. Fazer a dança do machixe. Os dois entraram em mim. Isso, nem chama. É, mas quando esse tipo de situação acontece, você pode sair, né? Você não precisa matar eles. Acho que ele tá tentando. Eu só quero meu Undead Bone Shard aqui. Acho que tem que entrar na igreja, eu acho. Ele, velho. Você vai perder. Entra na igreja, entra na igreja aí. Pera aí, calma. Eu tô pegando, criando espaço pra eles virem pra cá pra ir pra lá. Mas não era isso que eu queria que acontecesse. Aparentemente eles previram o perigo e o caos. Mano, só desce aí, velho. Você vai ficar aí no castelo, Fefo, até fazer tudo? Aqui no castelo até eu achar o boss, matar o boss e... Grande abraço. E chega. Qual que é o próximo boss? Aí, carai, boa. Acho que é Lothric. Depende, é o próprio Lothric. Os príncipe. Ah, aqui eu já sei. Eu consigo abrir um atalho pra cá? Nossa, se for os príncipes eu quero ver. Aqui, porra, boa, abriu o atalho. Você não colocou a cabeça na cera, Fefo? Ah, como você é chato. Que isso? Põe a cabeça na cera ali, mano. Que cabeça na cera, velho? Tava ali atrás, mano. Bagulho branco ali, volta, antes da escada. Você tá streamando, Fefo? Tô. Não tem aqueles livros que saem os braços pra te matar? Ah. Você bota a cabeça na cera, não tem isso daí. Você tá de brincadeira com a minha cara, que eu morri umas 3 vezes de curse por causa desses bichos, era só apertar X aqui. E tinha isso lá embaixo também. Então, mas eu sabia. Você gostou dessa Black Knight Sword? Eu achei ela uma bosta. Pelo menos Dark Souls 1, essa daí é uma bosta. A boa é de duas mãos. Mas essa é de duas mãos, não é? É Great Sword. Tá usando de duas mãos. Ela é Great Sword. Por que o Fervo fez isso? Porque eu tô com muita alma e peguei um Bone Shard e ali eu abri um atalho já. Pra fogueira, que eu tô de boa. Fogueira! Desculpa. Aê, pegou 10. Welcome home. Very well, then touch take not. Tá, então vamos lá, agora são decisões muito difíceis. Tenho 3 level. Ou eu aumento meu equip load pra poder usar armadura mais forte pra apanhar menos, ou eu aumento minha estamina pra desviar mais. Não, aumenta sempre dano, Fê. Tu não tá entendendo. Mano, ele já tá com 30 de força, já atingiu o soft cap, coloca outra coisa. Tô de 25 mil de força. Caralho, mano, o Fefo tá no 72, velho. O Fefo upou pra caralho. É que eu acho que você vacilou nessa build utility aí da Ariel, viu, mano? Eu não teria colocado 30 de destreza. Você podia estar com muito mais vida e muito mais endurance. É. Podia estar bem duro, bem robusto. Eu tô com 1000 de vida, velho. Bem firme. Ah.
mil de vida, não é bastante? Eu acho bastante, não é bastante. Eu não tenho 46, no Dark Souls 1 tenho 1400. Porra, mas você também fez... Mas você fez tudo em vida, praticamente. Não, eu atingi o soft cap agora. O que é soft cap? Do que você tá falando, velho? Isso lá é português? Quando você atinge o nível 30, o primeiro soft cap, você ganha mais pontos do que você ganharia normalmente colocando no atributo. O outro soft cap é no 40 e, se eu não me engano, depois tem um 60 e sei lá, por aí. E não vale a pena colocar porque você tem que chegar nível 300 pra enfiar isso, sei lá. Eu não entendi nada ainda. Mano, o teu atributo principal vai ser o quê? Qual vai ser sua arma? Ah, dele. Nossa, que porra, velho. Sei lá qual vai ser o meu atributo principal. O Léo Ferraz falando, eu posto no cu. Eu vou usar essa arma aqui pra sempre agora. Tá no final do jogo já, mano. Essa aqui, vai, dá tempo trocar de arma, não. Abre a arma pra mim, deixa eu ver. Acho que, se eu não me engano, ela é C de força. É C de força e D de destreza. Tá. Pode botar mais força aí, destreza. Você tinha que ter colocado menos destreza, né, gordo? Mas é porque antes eu tava usando o D&D. Tava usando a Claymore que era D&D. Bota aí mais... Pode botar tudo em força aí, que você tá precisando. Bom, tudo bem. Fica... Peraí. Não sei, eu não sei, viu? Bom... O Will fica falando mal do Cyberpunk no grupo até me oprimir o amor dele. É, então. Aí vai ter que tomar uma tirábica aí, não sabe por quê. Fica ali fazendo graça até o inverno, não faz uns 6 meses que ele não escova o dente. Mas você não gostou dos caras apostando o cu lá, Matheus? Eu não sei, mas... Mano, mas o que mais me surpreendeu da Epic, velho, não é tipo, nossa, jogos muito famosos. Nossa, são jogos caros pra caralho, velho. Eu comprei essa bosta desse Hitman. Acho que você também, né? Até aí... Ah, eu comprei, mas foi no PlayStation, né? PlayStation? Ah, você de brincadeira que essa porra não... Mas até aí... Que filho da puta! É só um rumor, né? Dizem que é um rumor muito quente. É só um rumor. Dá pra provar. Ah, não é aquele elevador, é isso aqui. Durr. Podia se elevar aqui em cima de mim. É, e se eu não me engano, tem um slab de titanite aqui perto, caralho, filho da puta. Que aí eu consigo upar a espada. Eu sei que o jogo até agora te dava fogueira pra caralho, agora eles decidiram não te dar mais fogueira. Vamos dar, caralho, vamos te dar atalhos. Queria que você me desse outra coisa. O seu atalho. Ia se tornar um grande labirinto. Vai logo pro boss, Faith, eu quero ver você morrendo. Porra, não tá acontecendo o suficiente? Ah, mas morrer pro bicho da fase... Morreu 145 vezes! Ah, precisa atualizar, acho que vai pra 150 já. Ah, Denis, vai se foder, mano. Se fosse mostrar o quanto eu morri pro Midir, tava mais que isso. Mano, eu tô falando sério, velho. Eu acho que eu nunca morri tanto pro mesmo bicho em qualquer jogo na minha vida. Tô falando sério mesmo, velho. Eu não tenho noção de quantas vezes eu morri pro Midir, velho. Caralho, Fefo, vai andando pra dar backstab no bicho. Calma, aí. Não dá, velho, que serve essa porra. Não, você tem que chegar mais perto. Que porra foi essa, mano? Aí... Mano, mas eu acho 150 vezes pouco, velho, pra morrer no jogo. Bem pouco, inclusive. Esperava morrer bem mais. Não dá pra dar CD parry nesse bicho, não, mano? Ah, você deve dar, né? Bom treinar, porque tem uns boss que você só consegue ter efetividade no dano, dando parry nele. Tipo o Gwyn aqui no Dark Souls 1, que é o último boss, você só mata ele dando parry. É o quê? É o quê, o quê? Só dá pra dar parry quem? No Gwyn, no último boss aqui.
Você zerou Dark Souls 1, mano? Não, tá doido. Eu tava lá, né? Eu falei isso esses dias. O Danny sabe, tipo, todos os bagulhos de todos os Dark Souls aí. Todos os boss, todos os itens, tudo. Porra toda, velho. Queria brincar com o Dark dele. Aí. Não, mas hoje você pode, hoje é seu dia. Meu Dark é todo seu. Pepo, para de tomar magia dos bichos, dos moços aí. Mas é mais fácil eles pararem de me atacar, eles não deixam eu subir a escada, Denis. Olha, eu tô querendo de bagulho mesmo. Olha! Que sorriso curioso. Qual é o caminho certo? Pra cá ou pra lá? É um cara de ser aqui por fora, né? O certo. Você tem que subir. E ali tem aquele mano muito brabo, umas merdinhas de alma que eu deixei lá. Será que tem algum item pra lá? Se não, tá só aquele mano pra me cobrar. Fefo, eu acho que não é aí. É naquele prédio lá de fora. Não, eu também acho, mas é que eu quero saber se tem algum item bom, alguma coisa que eu tenho que pegar aqui. Tem, se você matar aquele Black Knight, talvez drope a espada dele. Ah, eu já tenho a espada dele, já tenho a armadura dele, tem a porra toda dele. É. Então não precisa nem se dar o luxo, só vai ali pegar tuas almas. Tinha 11 mil almas de alguma coisinha. E na fase de matar? Ah, preguiça. Pega as almas e vaza só. Tá com cara de que tem que fazer algum emoji aqui. Já tá ligeiro, já tá ligeiro. É um cara que tem que fazer algum emoji aqui, né? Emoji, sei lá como é. Emoji! Você pode que tá no Tinder. Tem onde rezar? Prayer. Eu acho que deve ter. Aí, ó, prayer. Aparentemente não, só pra te fazer de trouxa mesmo. Olha, já quer depredar patrimônio privado? Que isso? Pera aí, que esse moço vem muito bravo com machado e escudo. Não, não, são três moços, um mago, um machado e um anão. Eu não quero lutar com eles. E eles me deram poison. Aí, olha minha vida. Morrer. Aí, sono, seu broxa. Nossa, eu acho legal como o bicho com machado nas costas consegue mudar a direção do golpe dele, né? Eu não quero lutar, esses bichos são NPC, né? Eu não quero lutar com eles, eles parecem ser muito cansativos. Aí, não é aqui. Eles fazem voltar pra base, né, Fefito? Chato isso. Nossa, mano, eu achei que você ia cair no buraco do elevador e ia te xingar muito. Foi quase. Eu ia cair no seu buraco. Que você falou? É isso mesmo, seu gostoso. Ficando mais velho, tá ficando mais delicioso. Quantos anos, mano? 26? 27? Mano, 28, velho. Tô 28? Velho pra porra já. Velho, falei pra porra não, né, mano? Vamos com calma, né? Ah, mano, você é louco. Ontem tinha 21. Era um menino cheio de sonhos. Desculpa. Cheio de sonhos e muita porra no saco. É, então. Porra, mano. Mas eu ainda não zerei o Dark Souls, não, Matheus. Acho que eu tô em um terço do jogo. Acabei de passar da... Eu não vou falar porque senão o japonês vai fazer aquela piada. A piadinha dele do Killeg. Ai, meu Deus do céu. Mas é uma boa piada, viu, japonês? Orgulhe-se dela, ela é divertida. Caralho, eu fico surpreso com o Mestre Slash que mais 10 não cura bosta nenhuma de vida. É o máximo dele, hein? Quanto de HP você tem, Fefo? 1000. Mano, no Dark Souls 1, meu Estus Flask é mais 2 e cura quase, tipo, mano, cura mais. Aí, para de jogar vida. Flecha em mim! Isso, pega flecha? A espada e vem pra trocação. Olha, Fefo. Não deixa. Ele tá fugindo de mim, eu só quero matar um porque eles não voltam, então não tem problema se eu morrer, eles não voltam. No Bloodborne.
ele tá usando essas, pô. Eu sei, mas eles, parece que eles me jogaram no, nas cordas. Você não está se atentando para a regra básica de todo RPG. E toda luta de RPG. Vá sempre no caster. Tá deixando o cara te soltar magia lá da puta que pariu. E... Ah, mas se eu matar um e morrer, não tem problema. A gente volta lá e eles não dão respawn esses bichos. Não tem problema. É melhor assim no caster, porque assim o mais difícil, tipo, pelo menos o que te dá mais dano já sai, né? Da equação. Uma mina perguntou aqui que eu quero comer e eu falei, você. Você? Ai, caralho. E depois a foto dela sumiu. É, não, ela mandou um cachorrinho dançando. Gente, mas ninguém mais tá afim de transar hoje mesmo, né? Tipo, a gente fala de trepar, a galera manda cachorrinhos, né, hoje em dia. Não, mas eu acho que hoje em dia isso é sim, né? Mas é um cachorrinho sensual. É um sim, isso, eu acho. É, eu acho que hoje em dia sticker e se mexe é considerado sim, Dennis, pela juventude. Pela juventude. Mano, que bizarro. Esses braços saem da estante, né? Esses braços de fantasma aí, velho. E se tem livro no chão, sai do chão também, ó. Esses livros aqui às vezes saem, ó. Que bizarro. Mas tem. Era só enfiar a cabeça lá na parada, que, enfim, tá pra trás. Você já tá com 32 de força? 30, com um anel, 37, acho. Você tá usando a espada de duas mãos? Usa o escudo pra te ajudar, caralho. Porra, uma hora é pra usar de duas mãos, outra hora é pra usar de escudo, vocês vão. Não, calma. Tem propósitos e propósitos que é pra você usar a espada nas duas mãos. Como você já tem força pra usar a espada e o escudo, é mais seguro você usar a espada em uma mão e o escudo na outra. Você consegue te defender. Mas dá menos dano. Dá menos dano. Pelo menos ele não toma dano, né? Tipo, esse dano de flash ele não vai tomar. A arma que esse cara aí que esse moço aí tá usando era a arma que eu usava, o Great Axe. Caralho, o outro mano decidiu parar de trocar. Ele bate aí... muito rápido. Ele bate muito rápido. Eu usava. Olha quanta flecha tá em mim? Com a armadura do Great Blue Armor. Aí. Por que você não matou o arqueiro primeiro, velho? Porque esse aqui tava muito perto de morrer. E aí o arqueiro ele deixa de ser arqueiro quando você chega perto. Olha lá. Você tá batendo com a espada nas quinas. Lembra aquele dano de Chapolin? Cuidado pra não machucar os olhos nas quinas. Oh, e o dano nem diminui tanto, viu? Ah, mano, diminui sim, Denis. Principalmente quando dá carregado, velho. Dá bem menos dano. Olha, o Fifo tá farmando durante a briga! Que sim! Ah, eu não. Mano, eu não consigo deixar item no chão, velho. É mais forte que eu, velho. Segurança. Eu não consigo, é mais forte que eu, velho. Tenta dar parry, aproveita que a treta tá fácil. Fácil, olha aqui, eu matei a estátua lá já e não matei o mano. Tenta dar parry, porra. Quando o machado estiver caindo, você aperta o L2. Pefo, para de bater na parede. A parede entra no meio pra defender eles. Ó, nunca duvidei do Fefo. Muito nervoso. O Impaler. Ah, eu queria empalar você com a minha... Nada não. Cara, é bizarro como no late game você pega a alma fácil, né, mano? Olha, é bizarro como esse jogo é bonito perto do que eu tô jogando. Parece meio um cu com um câncer o que eu tô jogando. Tá jogando um, né, mano? Um web embaçado mesmo. Uhum. Nossa, que jogo horrível do caralho. Me impressiona que cobraram por aquilo, né? Gente, o jogo é horrível, vamos dar. Eu ainda não joguei o 3. Mas nossa, eu tenho 3 é maravilhoso. A sensação que eu vou gostar mais do 1. Nossa, mano, o 3 é maravilhoso, velho. Já tem uma bonfire por aqui, né? Mas já tem um atalho aí, papai, do elevador. Ah, mas ninguém quer atalho, né? A gente quer bonfire. Mas a bonfire é embaixo do elevador, caralho. Sei, mas... Você mexeu no elevador? Não sei se tem que dar um lock nele, alguma coisa. Mas você acabou de sair da bonfire e vai entrar de novo? Mas é sempre não, bom, recupera a sua vida. É que aí tem bonfire em todo canto, né? Só não recupera a autoestima. Aí, e as lágrimas que foram escorridas.
Eu ainda não destravei essa porra de viajar entre as bonfires, velho. Isso é louco, isso é muito quebra-galho. Fairling Shrine é muito diferente, né? Dark Souls 3, né, Matheus? Fairling Shrine é muito diferente no Dark Souls 3. Não, e as quinas? Parece Lego Dark Souls 1, mano. Oh, tinha um... Eu acho que era pra eu ter pego o Titan de Slab agora. Será que eu peguei e não vi? Slab, Titanite, Sharp Gem... Vai ser um que vai ter um, por exemplo. Blessed Gem... Dark Gem... Não. Se viu uma porra dessa, será que eu peguei e doi? Tem que deixar essa arma aí mais 5, já que você vai então, até o final. É... E é nessa porra desse... E é por aqui, entendeu? Uhum. Será que naquele Black Knight lá, ele não dropa? Não, ele não dropa, tá um lugar mesmo aqui. Grand Archive, né? Mind the Titanite Slab. É muito legal ver alguém jogando um jogo desse, né, velho? Você vê o sofrimento, tipo, cara, ele me fudi tanto. Olha como ele se fode também. Por que ele tá parado, Denis? Ele tá tentando provocar a gente de alguma forma? É, eu acho que deve estar. É. Não, é nessa sala aqui mesmo que eu tava. Tem um item que eu preciso aqui. Aqui, ó. Befo, por que quando você vai pra aquela porra daquele Firelink você não compra bomba? Ele demora pra caralho pra tirar. É isso, você tem razão, eu tenho que usar mais. Mano, eu basicamente uso R1, velho, e bola. Mano, você não usa o R2, você não dá backstep, você não joga bomba. Mano, jogar bomba é muito roubado, velho. É porque o R2 dessa arma não é muito bom não, mano. Eu pelo menos não gosto. Se for no mesmo moveset do Dark Souls 1. Aperta R2 aí, deixa eu ver o efeito. R2 é esse aqui, ó. Demora demais pra soltar. Deixa eu ver, velho. Aperta aí. Ah, não, é que eu tô com escudo, né? Pera aí, é esse aqui, ó. Segura com as duas mãos. É meio de lado, né? Ele não vai de cima. É horrível isso. É pra perfeito. Ah, mano... Mas sei não, hein, velho. Dependendo do dano que der, tem alguns bichos que são tão largos, vale a pena às vezes, velho. Tem muito boss que fica brincando de trocar de forma e tem uma animação longa, já chega no R2 ali nervoso, tira vida pra porra, velho. É. Por que o Fefo tá vendo a família dele rezando? Não, é porque tem um item aqui, eu tô vendo detonado. Mata eles logo. Mano, mas como me irritou esse jogo não ter pause, velho? Não, é ridículo isso. É foda, né? Nossa, vai se fuder, o cara tá mano, falando o bagulho... aqui, blá, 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 blá. Aí agora você vai virar o cabeça a de gelo. A corpse and the oxpool. Oxpool é esse daqui. Tá vendo o Fisk dele, Denon? Uhum. Disse aí, já falei pra vocês já. Head down the stairway through the command and attack. You defeat then proceed to the left where you find another level. Eu só tô escutando in the middle, in the right, in the left. From the middle to behind. Left it behind? Jogando o que, Denão? Dark Souls 1. Preciso jogar um, mano, mas eu gostei do Red Dead Redemption, agora acho que sei lá o que, que eu faço, mano. Peguei dois jogos Termino pequenos pra jogar, né? Eu vou comprar esse Hades também, foda-se. O que ia falar? Tá bem pro final já, Denis? Não, tô em um terço do jogo. Mano, eu joguei pouquíssimo, velho. Matei dois boss só. O Asylum e o... Minotauro. Ah. Você vai
vai ver que depois o jogo escala. Caralho, mano, eu encontrei o primeiro cavaleiro, igual esse daí que o Fefo tava apanhando. Mano, ele acabou comigo, velho. Fiquei até frustrado. Tomar no cu. Pô, vou pegar uma água e já volto aí. Vai lá. É, esse caminho que o cara tá explicando aqui eu não entendi não, velho. Logo, porra. Illusionary wall, through the darkness, through some more darkness, over Gundyr's 2.0's undead body, up to Dark Firelink, and at the bonfire. Coming in number 2, we're going to be starting the Grand Archives bonfire. Head in to the Grand Archives and progress normally. Subiu as escadas. Stroll up to the second floor. And in the middle of the second floor, there will be a lever in between some cursing bookshelves. Caralho. Mano, eu ia pra academia hoje cedo, aí eu dormi, aí quando eu acordei não tinha mais horário, me irritei, não sei se eu vou mais, velho. Eu não vou pra academia hoje não, mano. Eu tô com cortisol no corpo super alto, velho. Corte o quê? Cortisol. É aquele hormônio de... que libera a nossa corrente sanguínea quando a gente tá estressado, cansado, sabe? Pull the lever and the wall back on the first floor will drop down. You should be able to see it from where you pull the lever. Head back down to the first floor, and behind that wall will be a chest with your second titanite slab. É, que esse é meu padrão. E... é, mas pra mim é pouco, mano. Eu tenho que dormir pelo menos 6 horas. Ai, caralho, filho da puta! Eu fui fazer aquele... eu fui fazer a liberação miofascial e o tratamento lá pro terapeuta, né? Mano, parece que passou um trator por cima de mim. Não te mostrei a foto, né? Não. Pera aí. O que, que o Fefo tá fazendo? Tava pegando item pra aumentar a minha Black Sword do caralho aqui. Ai! Titanite slab location in the game. Titanite slabs are essential for fully upgrading your weapons, so you're going to want to get every. Só vai até mais 5, né?
Tipo, a arma tá no máximo, Estus Flex tá no... Estus Flask tá no máximo. Eu não tô com o máximo de Estus, né? Que hoje já passou bem. Vou te mandar pra você ver. Por que eu tô vendo por esse daqui? Não é esse daqui que é pra eu ver. Outro elevador pro... Já fez isso, Matheus? Papi, não tá aí? Ele falou que foi pegar uma água. Tá, eu tô falando mutado. Entendi, sou retardado, desculpa. Você já tinha feito liberação miofascial, mano? Não, já vou olhar. O bagulho dói, viu, velho? Que gostoso. Cheio de escoriações, papi. Tô gostando desses barulhos. Outra categoria, Marcela. Você não entenderia. Tava muito pior no dia depois, mano. Depois de amanhã? Não, depois de ontem. Beleza, acho que é isso então. Subi aquela escadaria ali que tá com muita cara de que vão ter muitos bichos aqui para me cobrar. Caralho, o bicho dá 500 almas, mano. Bicho aqui não dá porra nenhuma. Acho que dá pra ficar farmando ele aqui. Aí. Tá lá a parry nele, vamos ver. Fudeu, amigão. Te dei parry na cara. É, mas também não
envolve aqui. Uma trocação honesta não, viu, rapaz? Bow of Brave Warrior. Eles entram aqui, eu achei que era o boss. Agora é o boss. Você achou errado, garotinho. Achou que ia lutar com o boss? Yeah. Achou errado, otário? Another dog. Oi, querido. Welcome. Bem-vindo àquele que não usa o Kindle. Of Cinders. My dear, the mantle of Lord interests me none. The fire linking curse, the legacy of Kindle fade into nothing. Nossa, aqui é um farming spot, dá pra pegar mil almas a cada minuto. Logo, seu idiota. Ela falou que eu posso descansar. Aí! Foi isso que o moço veio fazer aqui. Garantir que eu vou descansar. Cara, trocou de imagem! Olha! Pera aí, moço. Entendi. Beleza. Mais uma para os padrões inesperados dos monstros. Cadê o seu retardado? Vai se parry na cara, então se largar um ser idiota. Dropa uma arma aí, mano. Um cara postou aquele Twitter depois de dias lendo... xingamento cyberpunk, finalmente resolvi começar. Não é possível que seja tão ruim. 2 minutos de jogo, buguei na criação do personagem. É o TF4 Refound. Pareceu a gente com aquele jogo de terror lá, Matheus. É, então. Ah, mano, mas é que ficar preso num candelabro é foda, né, tio? Eu gostei que ele, o jogo bugou tanto que a chave pra ir pro próximo lugar da casa tinha sumido. É. Tá atrás da porta, Matheus. A gente tá olhando atrás da porta, não tem nada aqui. Eu acho que o jogo bugou. O Lucas falou no grupo da família, acho que eu me informei. Daí eu perguntei, mesmo sendo negro? O que você falou pra ele? Meu Deus, o que é esse texto aqui que o Will mandou, velho? Eu não ouvi direito. Tá falando com relação ao quê? Do 10 e 9,99, provavelmente. Ah. Olha como ele é ardiloso. Pô, oh, cheguei no boss, você falou lá, do príncipe do caralho aqui. Você chegou? Cheguei, e ele já tá machucando muito a gente sem eu poder devolver os golpes. Você viu, Davis, ele fala gente aqui, igual os streamers, que bonitinho. Então, Fefe, esse boss aí é um dos mais pegados que tem, mano. Ele é porra, muito forte. Ó, eu dei bastante dano nele em 3 golpes, velho. O problema é que ele me deu muito mais em como um golpe. Como assim? Como assim? Deu bastante dano? Porra, eu tirei 30% quando... da vida dele. Fefo, a parte difícil é quando eu desço o dano dele. Ah, não. Claro, deve... não. Beleza, não tô falando que eu cheguei perto de matar. Não, mas falei não que é em 3 não golpes... Tá, não, mas você não tá entendendo. Essa parte é tipo uma brincadeira. Depois que desce o irmão, eles lutam os dois contra você full life. Não, não é assim não, você tá enganado. É, não, é isso aí, você vai gostar. Você vai gostar. Quando isso na pegadinha? É, não, você vai curtir, mano. Quando descer o irmão, você vai ver que gostoso. É, eles não fariam isso. Olha, Fefo. Eu acho que eles fariam, viu? Essa devia ser aquela parte do jogo que você já tá tipo, mano, foda-se, já tá acabando. Agora é só curtir, correr pro abraço. Aí, ó, toma esses golpes aqui dos bichos. Fica um pouquinho mais difícil. Nossa, mas o bicho tava muito mal intencionado atrás daquele negócio. Ele tava, olha esses aqui, ah, já era, foda-se. Melhor os bichos me matar. Mas, nossa, velho, que dano da porra! Caralho, você não quer apanhar um pouco mais, Fefo? O Fefo tá... Só me esforçando. Tá acontecendo aquele negócio lá... De quando você quer voltar rapidamente pro... Tá bonfire, né, mano? Só que você tá com preguiça de ter que andar.
Não, não é isso. É que quando você quer voltar logo pra onde você morrer, você acaba morrendo antes de onde você tava, igual no Mega Man. Você quer voltar logo pro boss e cair no buraco. Tipo isso. É, porque agora eu preciso lutar várias vezes com o boss pra entender como é que funciona a porra dos golpes dele, pra poder tentar matar ele. É. E aí, ele é bem nervoso, né? Assim, né? Não vai deixar se apreender de graça. Enquanto você aprende, ele bate. O famoso aprende na dor. Lembra aquele dia que eu tava falando lá, nossa, esse boss é muito difícil. Aí o Bruno falou, ah, mas é sempre a mesma coisa, né? Depois de um tempo fica fácil. Eu falei, vem lutar então, caralho. Foi embora aí do Mega Man, quer jogar? Muito bom, né? A verdade é que depois de um tempo você consegue matar, não quer dizer que ele fica fácil. Não adianta mirar nele, né? Porque ele... Ele teleporta dele, ele teleporta. Destemido, ele entrou no boss sem se curar. Mano, que homem. Ah, mas é porque eu vou morrer de qualquer jeito. Mas se você pensar assim, você vai morrer mesmo. Não, mas é porque eu quero só entender como é que funciona a luta, entendeu? Agora, vou usar Ember, não vou... Como funciona? Você bate e ele morre. Ou não. Mas não é isso que tá acontecendo aqui. Mano, guarda essa merda desse shield, se você vai tankar alguma coisa, tu cura a espada dele, velho. É, isso é verdade. Você tem razão. Agora eu tô tendo que fazer aqui o bagulho querendo ver o Fefo morrendo, caralho. Como é que funciona agora isso aqui? Eu ia jogar Red Dead Redemption, mas eu tô gostando muito, porque, mano, eu sofri demais esse boss. Mano, na moral, velho, esse pá, esse aí, é o japonês tá aí. É um dos boss mais difíceis do jogo. É, eu acho, mano. E os caras colocaram a Dancer em cima dele e do Nameless King. Aí eu fiquei tipo, nossa, velho, como assim, tio Sam? Eu achei super estimado, a Aldrich e a Dancer. É, não vou falar muito do Aldrich, que ele me deu um cacete. Ah, eu morri algumas vezes, mas tipo, a maioria das vezes foi porque eu fui muito burro mesmo. Mas às vezes tem muito do gameplay também, né, mano? Tipo, gente. Sim, o meu é extremamente agressivo. Vai pra cima e bate, depois a gente vê o que faz. Então, do jeito que você joga, às vezes facilitam alguns bosses que pro Fefo deixa mais difícil, sabe? Vice-versa. Não, Dinho. O Fefo ser mais cauteloso possibilita ele ter facilidade em alguns tipos de boss. Ah, você não tá vendo a cautela que eu tenho aqui? Não, mas não tô falando agora, neste exato segundo, cara. Cadê? São poucos bosses do Dark Souls que a gente consegue matar de primeira, né, velho? Ainda mais não tendo muita prática pro jogo, né? Será que vale a pena eu farmar umas almas pra aumentar o equip load pra pôr uma armadura mais forte? Acho que não adianta nada, eu vou continuar morrendo em 3 golpes, né? Armadura mais forte? Eu tô usando um pedaço de pano aqui e você tá achando que a armadura mais forte vai fazer alguma coisa. É porque, tipo, você morre com 3 golpes de qualquer jeito, né? Então não adianta muito jeito. Olha! Ele se teleportou na minha frente! Por que ele não veio por aqui? Parece estar em alta velocidade. Então tá falando aí, mano. Do vídeo que ele mandou no Moicoco. O veículo parece estar em alta velocidade. O cara foi atropelado a, sei lá, 160 por hora. Nossa senhora. Eu tô achando que não tá dando certo o aprendizado. Tô, cada vez que eu venho eu aprendo um pouco mais, cara. É que, mano, o ganho é marginal, é imperceptível. Mano, é que, eu não sei, às vezes você parece estar com medo do bicho, bate nele, velho. Você acha que eu tô com medo dele? Não, não sei de onde você tirou essa impressão. O cara tá te batendo de joelho. Você é um pouco vergonhoso. Mano, dá a volta nele, tipo, ele não tem perna. É, Marcelo, é igualzinho a gente quando te bato de joelho. Não. Alô? Oi?
aí? Eu falei pra não me expor assim. Travou aqui. Se você ficar de olho com a Marcela, vai ter que ficar em cima de um banquinho, né? Pra você alcançar. Vai se fuder. Que grosseira, mano. Tô dando dica pro menino ali. Muitas dicas quentes. Dicas quentes. Eu pensei que você ia tomar uma porrada daquela caveira de novo e ia fechar a stream. Você vai ver o que vai acontecer aí. Ah, os três não, olha no replay aí. Tá, mas pelo menos tomou uma porrada só. Aí, agora ele foi full life, agora eu senti confiança, mano. Não, agora pega vai, ele, agora pega, vai. Pega ele, Fefo. Olha como ele vem, olha como ele vem. Que pega ele, aí, do jeito mano. Que você pega o Matheus. É, então. Para de rolar que nem uma puta, fica gastando estamina, mano. Fica perto dele, não é pra ficar longe. Mas é que ele bate em mim, se ele ficar perto. Eu não sei de onde ele vem. Olha lá, olha de onde ele veio, olha o que ele fez. Ele nunca tinha usado isso. Nossa, que dano! Meu Deus do céu. Explodiu, Fefo. Fica perto dele. Assim? É, mas... eu gosto que o cara de joelho ele é maior que o Fefo. Não é que eu, é que o Kingdom One aqui, ó. Isso, fica, isso. Mas eu preciso me curar agora. Aí, ele virou Goku aqui, foi muito teleportado. Mas é essa pegada, mano, fica perto dele. Nossa, mas vai demorar um pouco com essa vida aqui, senhor. Ush. Ele tá um pouco nervoso, né, Lili? Você pode... Nossa, o Fefo sobreviveu! Aí! Eu acho que não por muito tempo. Aí! Na hora que eu usei quase todos os meus extras, eu dei uma porrada nele. Olha isso, eu chego perto dele, ele se teleporta pro outro lado e me bate, ué. Mano, mas é que... Mano, é que quando ele teleporta e bate, hein? É essa a pegada. Bate agora, Fefo, é isso. Ele tá vindo de longe, ele vai usar aquele poder lá, ó. Cadê os parry? Isso, é isso. Aí, caralho. Aí, tamo em casa. Desvia. Isso. Desvia. Usa R3, Fefo, pelo amor de Jesus Cristo. Caralho, ele deu controle pro Tofu, mano. Filho da puta. Aí. Mano, você é louco, correndo atrás dos pilares ali procurando os itens, mano, que é isso? Aí, vê o poder aí! Calma! Ele tá pulando pra caralho, para, porra! É, mano, parece uma perereca suicida! Tem um F, você precisa dar 5 golpes nele. Aí, agora é luta séria, Fefo, agora o bagulho é louco. É com 2 extras. Puta, agora vai começar? É, não, agora é luta. Isso aí era um aquecimento. Pega. Mata o pequeno primeiro, viu? Mano, que jogo desnecessário, velho. Oh, Deus, bro. O Joker tá fazendo ali atrás. I'm on my way. Legal, né? Ele tá fazendo isso aí, em vez de você pegar a espada e enfiar. Exato, né? Ah, my brother, cala a boca aí, filho da puta! É, eu vou ficar olhando. Era um famoso, mas você gosta do seu irmão. Vou levar você pro mesmo lugar gritar. Eu não ia falar nada não, ele ia descer dali e já ia perder a cabeça. Mas qual que é a história aí? O irmão fez cagada, o outro também, eles se odeiam, mas são do mal, e é isso? A história é a seguinte, eles querem me matar, eu preciso matar eles. Ah, faz sentido. A história é a seguinte, entrei na igreja e eles não gostaram. Eu sou um grande pecador. Vamos ver o que vai acontecer agora. Tem a história dos dois irmãos, mas eu esqueci. Eu também. Esse mano da capa é o irmão mais velho, eu sei disso. Eles têm duas vidas. Sim, cara. Olha o que acontece agora, olha que legal. Viu porque que eu falei pra você que a primeira parte era só pra você ver. Esse boss é muito forte, mano. Não faz o menor sentido. Mano, isso é muita coisa de japonês, né? Do bicho ficar mais forte depois que ele apanha. Por que ele já não vem assim desde o começo, caralho? É,
Power Ranger, né, mano? É. Ou Power Ranger? Ou Paulo Ranger. Ranger. Ou só Ranger. Eu confio no Fesco. Agora que ele já viu o que o bicho pode fazer, mano, acabou. Pode entregar as acabou souls pro aí. Fefo, né? Confiando, o Fefo é digitão. Peraí. Será que o Fefo acaba os ossos antes das 200 mortes? Mano, eu acho que o problema... Que daí não, hein, mano. Eu acho que o problema do Fefo, mano, é que o Fefo tá muito pra frente no jogo. Ele tá com essa armadura aí que parece a roupa que eu vou pra academia, velho. Mas então, isso também já é estilo de jogo. Ele prefere a rolagem mais rápida, Matheus, do que a rolagem mediana. Não, eu tô na rolagem... Esse aqui é na rolagem média, tá? Você tá na rolagem... Ah, então a rolagem é diferente no Dark Souls 1, então. Essa aqui é a média. Dark Souls 1 é rolagem leve. Não... Ele tá com 69% de peso, que era o que eu usava. Nossa senhora! Eu tenho 25% de peso. Legal, né? Imagina a roupa que eu uso aqui no jogo. Deve usar um biquíni. Caralho, tava rolando. Então, essa armadura é fraca mesmo, toma muito dano. Mas qualquer coisa que eu mexe, aqui, eu não consigo pular. Exato. Esse é o ponto. É que ele não colocou lá nos bagulhos, lá no... Equipe Lounge. Ele cagou fazendo essa build de Alariel aí. Mano, não é a Alariel, velho. Eu coloquei os bagulhos que a espada precisava e coloquei vida e stamina, mano. Não, não, peraí. A espada não precisa de 30 de destreza. Mano, eu vou saber de quanto ela precisa, velho. Ela precisa de destreza. Eu vou colocando destreza, velho. Tá escrito. Ah, não sabe ler, desculpa. Ah. Não, eu... Onde já tá escrito? Aperta Start. Ali, ó, ela precisa de 20 de um, 18 do outro, caralho. Ah, eu ia saber que isso era isso? Requirements, Fefo. Eu achei que isso era o que precisava pra usar. Eu achei que isso era o que precisava pra usar ela. Não, mano, você pode usar ela mesmo que você não aguente, só que ela não dá dano. Então, isso aqui não é o que precisa pra usar ela? Fefo, o Dark Souls ele deixa você usar qualquer arma, que a arma fica uma bosta na sua mão. Não, beleza. O que é aquele 20 e 18? O que significa? Qual a diferença entre 20 ou ter 40? Isso, beleza. Pra você usar ela com os atributos que ela tem. Não, beleza. Só que aí eu preciso aumentar. Quanto mais força, mais forte ela fica, não é? Ah, normalmente sim. E mais destreza, mais forte ela fica. Então, eu coloquei tudo em força e destreza, porra. Eu não entendi o que tá errado nisso. É porque o multiplicador, ele se baseia no seu status maior, Fefo. Ou seja, se você vai ter mais força, ele só vai pegando a parte de força. É, mas eu não sabia disso. É isso, tá, isso também é bom pra alguns. Não, beleza. Mas isso tá escrito em algum lugar no jogo? Não. Então, como é que eu vou saber? Você tem que assimilar essa informação. É que, mano, eu não upei nenhum ponto em destreza porque meu personagem era só de força. Mas as builds que eu vi com destreza, elas usam aquelas armas elétricas que dão muito dano. Não, mas gente, mas agora que vocês estão falando, eu entendi, mas eu não sabia disso. Isso não tá escrito em nenhum lugar do jogo. Não tem como eu saber isso. Pra mim, se tá escrito aqui, ó, Attribute bônus, força e destreza. Então eu tenho que ocupar força e destreza. É que então, você tem que olhar pra duas coisas. Quanto você tem de destreza? Tenho 30. Coisa pra caralho. Ele podia ter botado 18 de destreza e os outros 12 pontos ter colocado em Vitality. Caralho, mano, você tem 40 de... Você tem 40 de... Não, não tem. Não, mas, tipo, não é tanto ponto assim. Se ele farmar um pouco, ele pega. Mano, você tem 40 de Strength só, velho? É por isso que dá um dano naquela porra daquele gargo lá. Mas, mano, eles seu pão. Mas teoricamente seu pão 10, 12 pontos. Tipo, não é tanta coisa assim, velho. É, fora do padrão da gente, não é tanta coisa, mas nesse ponto do jogo, Matheus. 12 pontos de força aí pra gente do caralho, velho. Ou Eu não acho, velho. Eu acho que faria diferença pra caralho se ele colocasse isso daí no bagulho pra ele aguentar mais peso. Aí faria diferença pra caralho mesmo. Ou se ele colocasse em estamina, mas de vida não é muito não, velho. Ele já tá com a vida grande. É, mas ele ia chegar no segundo soft cap, né?
Toft quem? Cap. Mas, mano, ele que tem destreza pra caralho, talvez ele consiga pegar aquelas... Velho. Por quê? Ele escreveu Speedrunner ao contrário. E tem pressa. Mostra que você pode, porra. Tem que atualizar essa torre aí. DLC. Dá DLC pro Fefo. Porra de DLC, vai acabar esse jogo aqui. Eu não vou querer nunca mais ver essa porra na minha vida, velho. A do... A do Soul of Cinder? Oh. Aqui tem a última. Eu gostei do TT que entrou, acho que ontem. Sei lá, outro dia falou assim. Não, essa é a não, primeira. Fefo, porque quando você jogar o New Game Plus, eu falei, jogar o quê? É. O New Game Plus, eu falei, eu não vou jogar o New Game Plus, você tá maluco, velho? Eu jogo o New Game Plus no Homem-Aranha, que é da hora, que se ninguém você não morre. A do Gael. Isso, essa. Ô Fefo, pensa assim, a última DLC do Dark Souls, o jogo fica tipo 80% mais difícil. Você vai perder essa oportunidade? Todo mundo fala da treta do Gael, eu não achei o padrão dele difícil, velho. Eu matei ele, eu achei ele suave, mano. Agora o Midir, a Sister Freed, outro patamar. É, eu vi a luta da Sister Freed. Eu acho que ela é o boss mais difícil do tipo de todos os Dark Souls e Bloodborne. Tudo não, tem. Mano, o Midir é muito mais forte que ela, né? Sério, mano. Sério, o Midir é o mais forte de todos. O Midir é o dragão preto. Mano, ele é muito mais forte que ela. Muito mais difícil. Ele é impossível. Só pra começar, o Midir dá isso aqui, né? Foda de dragão. Eles têm muita fraqueza Lightning, né, velho? Tem muita magia forte de Lightning. Se você faz uma build de mago bruto mesmo, de Lightning, você não tem que ser um chimpanzé pra ficar tomando todos os golpes. Mas questão de dano, você dá dano suficiente pra matar ele com uma tranquilidade, velho. É que, mano, eu não gosto de jogar com mago, né? Então, tipo, pra mim foi muito difícil matar ele com o guerreiro. Sim. Mas pra mago é mais fácil matar ele mesmo. Eu vi um cara usando uma magia. Tem uma magia especial pra matar ele. Até mesmo porque você fazer uma arma de dano elemental bom, você perde muito tempo. É, mas por exemplo, ele toma muito dano de raio. Só que, mano, só pra começar, o Midir da insta-kill, né? Então já deixa a boss fight mais difícil. Ele tem muita vida e ele é grande e ele não é lerdo. E ele não toma dano, velho. Então, tipo, ele é muito difícil. Eu não entendo porque a galera não coloca ele como os melhores bosses, assim. A última atualização ele ficou, mas tem um boss do Bloodborne da DLC falando que é o mais difícil de todos, que é o do cemitério lá, e usa uns bagulhos de carne. Carne? Os boss do Bloodborne são grotescos, né, mano? Você é louco, não. Velho. Eu achava que os boss do Dark Souls eram punk, assim, mas nossa, o Bloodborne consegue vencer, viu? Bate com o bumbum na água. Tô sentindo que é agora, hein, Fefo? Ô, Fefo, já que você não tá usando... arma com uma mão só, por que você não usa o shield da grama lá? É, então, pra eu tava pensando nisso agora. Pra aumentar seu regen de estamina. Eu acho que é melhor pra você conseguir pular mais, bater mais. Sim. Mano, você tem que parar de afobar na hora de dar dodge, velho. Esse boss bate devagar, então, tipo, dá menos dodge. Não fica só rolando. É. Não, mas esses golpes assim não dá pra desviar andando, velho. Não, falei, dá menos dodge. Não fica dando um dodge atrás do outro, porque ele ataca devagar esse boss. Aguenta uma vez só. Às vezes dá uma desesperada da 3 rolada e você tá fudido, mano. Isso, é isso. Esse aqui é melhor morrer. E esse é um dos motivos que eu acho que você que usa muito a rolada. Pelo Miguel. Melhor morrer, melhor Miguel. Eu não me matei. Eu só falei que é melhor morrer do que tentar continuar esse aqui. Usa o escudo da grama, Fefo. Eu não sei como é que você vai ficar de peso, ele não é tão pesado. Não, ele é de boa, três, ele é mais. Eu não sei leve. Se vai mudar muita coisa só escudo contra caralho, esse bicho cara, aí, é velho. É, pra ter mais regeneração e estamina, mano. Mas você tem que estar com ele na mão? Não. Não.
Não. Ah, então tá tudo bem. Nem sei porque que o Fef tá usando esse outro escudo e não tá usando de estamina. É, não faz sentido. Ele dá mais ele alma. Tá usando o escudo na mão igual eu faço. Ele dá mais dá alma. Mais alma. Aperta triângulo. E você ganha mais alma com ele. Aí. Eu acho que ele se adapta melhor pro seu estilo de jogo, que é ficar gastando muita coisa, assim, sabe? Tipo, usando muita habilidade. Parecendo uma perereca. Aí, Ferro, eu vou te dar a dica. Manda o elevador pra baixo quando você for pro boss. Eu tô te dando a dica já. Pra... Eu tô ligado. Às vezes eu esqueço, mas eu faço isso. Ganhar um tempo. Aí, ó. Vai na minha frente, bicho, eu não tô vendo. Eu lembro dessa ponte aí que os caras vai do lá, tinha uns caras escondidos e dão, eles dão um Kamehameha escondido no cara, coitado do maluco. Já usa ervas se tiver também, pra já burlar a também. O Fefo não foi invadido nenhuma vez quando eu tava vendo, velho. Toda hora algum filho da puta invadia meu mundo. Offline, caralho. Ah, que pance. Japonês, você deixou? Não, né, Fá? O jogo é dele, experiência dele. Nada mas melhor ser humilhado antes do boss. Toda hora eu era invadido, velho. Tipo, tava dando rolê. E... Ah, você foi invadido pelo maligno. Maligno? Pera, porque é verdade, fui é olhar Spirit, a TV, né? Que foi? É, então, o Evil Spirit, não é? Sei lá. Uhum. Mano, mas o Fefo morreu muito rápido, velho. Como assim, tio? Eu acho que tá testando a build. Aí, filho, melhor dica é essa daí do elevador, né? Mas, é, mas eu já ficava aqui pra apertar. É que às vezes ele não apertava. É, aqui, aqui é o lado errado, por isso que não acontecia. Lá de lá. Ah, mano, não, esse bagulho de ficar invadindo aí pra mim, sem condição, velho. Mano, o jogo já é difícil pra porra. Não vai vir um corno te matar? Tinha que ver um dia, tava meu primo ali, cobranças insanas. Aí chegou um cara e foi tentar pegar meu primo, só que eu tava no elevador. Eu já caí dando um backstep nele. Aí ele ficou com medo, né? E correu pra um monte de monstro gigante. Só que ele não imaginava que o Pax tava com aquela sementinha que você usa e os monstros começam a atacar os caras que invadiram o mundo. Ele ficou muito chateado. O Fefo não entendeu qual é a sementinha, que ele não foi invadido ainda. Não, eu tô ligado, que é o, porque eu acho que tem, eu tenho esse item aqui, mas ele já fala que é só bom ai, aí... Caralho, que dano! Aí! Excalibur do mano, tá aqui, tá aqui, hein? Caralho, Denis, você viu que o Fefo deu dodge sem ver onde tava vindo o ataque? Eu sabia que tava vindo. Eu sabia que tava vindo em mim, né, porra? Matrix, né, mano? Mano, o cara é muito bom, velho. É o que sentido, né? Ou você tem mecânico ou você não tem nada. É. Acho que é o único jeito de continuar vivo em Taiyai, né? Você não sabe onde tá vindo os tiros, você só desvia. Exato. Você tem que andar num padrão impreditível. O mais incrível pra ver é que ele tá dando lock no boss, mano. Não tô acreditando. Finalmente, no final do jogo, ele aprendeu a dar lock no boss. Aê, tá o quê? Pra deixar... Caralho, pra ficar esperto. Olha, pega esse hitbox. Pega esse hitbox que passa pela pilar aí, mano. Pera aí. O que é lobby? O que é hit clip aí? No clip é quando atravessa paredes. Caralho, cortou o cabelo aí agora, hein, mano. Agora o cabelo cortou o pau aqui. Pega ele, Fefo. Tô pegando, Papis. Mas ele tá me pegando também. Mano, o Fefo tá com 10 de vida e tá na trocação, sim, mano. O cara sim. Não tem, mano, é destemido. Aí. Isso, espera ele bater e dá dó de bate. Aí, desviei na hora errada pelo barulho. Mas eu falei, Ferro, você tem que desviar sempre do lado oposto de onde o golpe tá indo, senão você vai levar nas costas ali, ó. Você vai levar umas 3 vezes seguidas isso aí. Galera,
cara. A gente tá indo. A gente tá chegando lá. É, mano, mas eu acho que tirando esse aí e o Nameless King, o resto é de boa, né, Japão? É. A Dancer, depois que eu acostumei lá, de tanto morrer pra ela, ele já matou, ele já matou. Não, sim, mano, sim. Então, tem eu muita bastante gente que coloca o Sullivan como mais difícil do que o próprio Nameless King, velho. Que é isso? Pontiff. Pontiff, caralho. Ah, eu morri mais pro Pontiff do que pra ele. Eu não tenho dúvida disso. É, o Nameless King pra mim foi de boa. Mais de boa do que o Pontiff e a Dancer, mano. É, você chega lá mais forte também. Sim. Mais forte e você tá, né? Tá jogando... Exato, você já... Porra, velho. Acho que o primeiro choque do jogo é o Web's Watchers, velho. Aí depois dele você fica mais ligeiro. Aí quando você acha que você tá entendendo o jogo, vem o Pontiff pra mostrar, mano. Você não sabe o que você tá falando, velho. Você é um merda. Ainda que o Obiswatches, eles davam muito, muito stun dos golpes, mano. Eu achava muito difícil. Ai, não, não era isso que eu ia usar, porra! É que o Obiswatches, depois que você... Caralho, merda, bom, já foi. Depois que você percebe que você pode se aproveitar do bichinho lá que tem olho vermelho, é mais suave de matar ele. Caralho, o dentro já entrou, né? Nossa, a gente... A pedrada. Cabeça, olha a pedra. Como esse aí? Tava atrás do... Debochando legal aí, ó. Esse Lorian aqui é deboche mesmo. Debochado esse aqui, olha. Debochando legal. Jamaica, olha, puxa. Fogo na Babilônia, velho. Ué, Fifi, você tá até com o Ember agora. Dá pra pegar esse cara de pau. Se curar? Isso. Aí, Fifi, fica em volta dele. Essa é a pegada, essa é a pegada. Ah, ele descobriu a tática. Eu pensei na cara no cu dele. É, ele não gostou do cu dele. Eu também não aproveito se um cara com capa aí toda maltratada fica assistindo mesmo. Aproveita que ele tá todo aleijado, vai, Fê. É, aproveita que ele não pode usar as pernas. Aí, olha, ainda bem que ele errou. Belos timings. É. Errou mesmo. Eu acho que não, mas o Vervo ficar nas costas dele é melhor do que ficar de frente pra ele. Deixa eu ver se ele é parable, peraí. Não, ele já tá também, fez um tempo também da parry. Fez da parry com a cabeça. Só parry com a cabeça. Eu dou parry pra caralho aqui, velho. Os bichos me bateu, eu bato com a cabeça pro outro lado. É porque o Sullivan, ele é parable, mas eu acho que o Lotus... O Lotus também é parable. Caralho, Vervo, vai tomar todas as luzinhas, porra. These staggers or parries cannot be followed up with a remove. Quando ele jogar essa merda aí, entra atrás do bagulho, mano, do pilar. Most bosses are still vulnerable to riposters. Trigger through consistent damage and or head damage. Você... Até dá parry, etc, mas não dá pra dar follow-up com o golpe. Não tem animação especial. Dá pra ir por fora? Não. Ir por fora? Como assim? Você tá querendo fugir do boss? Não, desse caminho aqui, né? Achei que dava pra sair e voltar aqui, ó. Alguns que são opcionais. Mas ele não é. Ele é parte da história, não tem jeito. É, você pode partir pro caminho mais fácil, né, mano? Usar um Ember e invocar alguém pra te ajudar, né? Mano, eu nunca invoquei os NPC aqui. Não, NPC não, você invoca um player, caralho. Não, player não dá, eu tô offline. Mas até, mas um NPC você fica online. Ajuda, dependendo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado, papi. Opa! Você tá e você aperta a bola muito antes. Ah, mano, eu acho que eu só vou serpentar esse pau, não sei ainda. Meu Deus do céu. Sabia não. Nossa, obrigado, mano. Mateus, tudo de bom, cara. Seja muito feliz e vai comer. Muitas bananas pra você. Obrigado, papi. Ô, Marcelo, você podia fazer a boa hoje, né? O quê? Vai mandar um nudão? Eu não tenho banana. Nada, é, liberar o cu pra ele, porra. Qual foi? Tinha que liberar um dele pra mim. Que eu faço uma idioma, mas, porra... Caralho, de outra vez, só libera o cu aí, pô. É, então. Na intimidade. Ô, TT, você tá perdendo. O Fervo chegou naquele boss legal, sabe? Que é o... São os irmãos.
Nossa, mano, tá imperdível. Ele passou pelo Aldrin lá pro... O Aldrin foi fácil. Matou o Aldrin até que foi fácil, a Dancer também. Caralho, pera aí que eu tô perdendo isso, não posso perder. Mano, eu ia jogar Red Dead e não consigo, tá muito bom. Eu acabei de entrar no Covenant da Floresta aqui, eu tô parado aqui, vendo, assim do gato, que não consigo parar de ver o Fefo. Tá vendo, gente? Isso que é streamer bom, tá vendo? Ó, entretendo a galera. Caralho, o Fefo de novo você fez isso, mano. Para de ficar perto. Já falei pra você tomar cuidado com as quinas. Elas são mais perigosas que os inimigos. Eu não sei se, vai te ajudar tanto, me pode te dar uma dica? Cara, essa altura? Fica de olho na ponta da espada dele. Quando ela brilhar, você aperta a bola. Então, é que ele... É que a espada... A espada é maior que a... Sim, mas... Que a tela, né? Aí ele faz o favor de usar o Hadouken, hein? Desvia, viado, caralho. Tá louco? Mas você percebe que a espada dá uma incandescida? Sim, mano, é uma bosta. É uma bosta porque você tem que soltar o bola pra poder mirar nele, velho. Fefo, dá a volta nele, para de querer brigar de frente, mano. É que o Fefo é muito. Aproveitando que o cara tá de joelho ali, já tá querendo fazer uma bomba, eles são só muito doentes. O Fefo é um homem brabo, né? O Fefo é um cara honrado, ele briga de frente só, mano. Destimido, é o que eu chamo aqui no meu bairro. Porra, mano. Pega o cara de costas, Fefo, faz com as minas sempre. Mas tem que chegar atrás das costas do bicho. Andar! Gente, fui pegar um bonequinho pro meu primo, que é aniversário dele dia 27, né? Caralho, bonequinho do Transformers. R$370. 270! É, cara. Mano, é muito caro. Mas é porque é um carro que vira um robô de verdade, né? Então, mas é que é bem bosta. É bem bosta. Mas você já tá sofrendo, deixa ele. Verdade, logo que já tá cumprindo o papel aí. Ô, TT, por que você não comprou aquele Lego do Mario que custa R$890 à vista e não tem o Mario? O quê? Você acha que o negócio do Mario é caro? Eu vi uma navezinha Star Wars que tava R$1.800. Tá, mas você viu o Mario Kart novo do Switch? Tá, mas vocês viram o preço. Vocês viram o preço do Mario Kart novo do Switch, né? Ele custa R$2.200. Ah, que bom! Compre o Forbeck pra nós pegar. Você que faz a compra aqui pra vocês, mano. Já entra na sala, tomar uma marretada na nuca. Olha a pedra. Boa, boa. Boa. Cuidado. Boa. Cuidado. Porra. Caralho. Eu acho que ele foi consumido pelas chamas do inferno. Pela centésima vez. Quantas? Tô achando que ele não tá. Eu tô achando que ele não tá colocando o número de motos certos aí. Fica a dica. Olha, quando eu falei, ele tava em 145. Olha aqui, TT. Só não compra quem vive de... Bolsa Auxílio. Bolsa Auxílio. Eu vi que tava 1.500, eu não sei onde. Ah, então compra, mano. Tá em conta. Tá valendo. Eu não gostei dessa foto. Eu mandei pra só você. Só uma dúvida. Esse aí é o Switch com o jogo? Não, isso é só o jogo. É um jogo de realidade aumentada. Ah, caralho, sério? Também. E custa metade de um PlayStation 5. Na moral, não comprava não. Manda tomar no cu. Mano, você é louco, vai se fuder, velho. Comprei um aniversário pra você e falou assim: esse aqui é fato. Que foi? Comprou as 10 de aniversário? Mano, meu pai falou: não deu tempo de escolher nada de aniversário pra você, não sei o quê, então eu vou depositar dinheiro na sua conta. Eu falei: nossa, melhor presente possível. Aí ele me ligou e falou: já pensou em comprar alguma coisa? Eu falei: eu queria um Play 5, né? Mas não, além de ser muito caro, não tem no mercado. Quanto custa isso aí? Deu: ah, uns 4, 6, 6, 5. Mas pra que você quer isso aí? Eu falei: quando foi bem, no cu, né? Mano. Você podia ter falado pra vender por 8 mil na internet. pra treinar meu empreendedorismo. Exato. Meu empreendedorismo. Mano, eu não consigo sair da tela do gato, Fefo. Mata essa porra logo, cara. É, o Fefo, mata pelo menos a primeira forma, vai, mano. Quer jogar? Já conseguiu. Mas já fiz. Já joguei. Já jogamos todos os jogos, meu Deus. Eu. Mano, mas o pior é que eu queria, mas o jogo tirou, não sei.
Eu ia jogar com o Tofu, mas eu falei, Tofu, não vou dar New Game de novo não, velho. Duas vezes já foi o suficiente. Então por que você não dá New Game, porra? O jogo não é tão assim. O que que foi? O jogo é mó de boa, ninguém fica estressado, todo mundo se diverte jogando. É, então. Tá todo mundo rindo do FIFA aqui. É que eu cansei de dar New Game no Dark Souls, porra. Não, mas o problema não é dar New Game Plus, eu não queria começar do zero de novo. Não, eu tô falando New Game, não New Game Plus, porque eu mudei build, tipo, eu tô com build diferente. É que eu não vou fazer isso porque eu tô jogando um agora, eu tô sendo humilhado em outros mundos. É o mesmo? Tá jogando online, falando, né? Mano, eu não usei o item ainda, mas eu tô muito no começo, eu vou usar pra ver como é que é a trocação. As duas vezes que eu tava tentando jogar online, as duas vezes eu fui cobrado. É que eu sempre coloco pra ir pro online, mas é que tem que estar com o item usado, né? Humanidade, sei lá como é que chama. Uhum. Eu não usei esse item ainda. Nossa, o mano fez um contor na frente do boss! Caralho! Que homem, mano! Mano, caramba! Mano, que homem, velho! É que se for muito longe dele, ele vai teleportar. O que ele quer dizer? Ele vai teleportar e vai dar o Hadouken. Como se fica muito longe dele. Não, ele vai teleportar em cima de mim, né? Nem o Hadouken. Tá, mas aí você vai botar na frente dele. Ué, mas eu vou botar e ele vai cair em cima de mim. Ele tá apanhando pra quem não tem perna. Ele tem, ele só não tá usando, olha lá. De vez em quando ele fica em pé. Eu não fico em pé, ele fica ajoelhado. Não, ó, tem hora que ele fica em pé. Não, isso daí ele não fica em pé. Ele pega o impulso pra cima e cai. Esse cara tem que ir perto. Aí, ele... Só que não. Nossa, velho. O Fefo foi tá parado pela cadeira. Fraco, eu não acredito nisso. O Fefo tá tiltado na hora do dodge, velho. É pressão, gente. Vocês estão botando muita pressão no menino. Ele passou de todos os boss até agora. Ah, eu queria botar pressão, né? Você só fala, Marcelo. É, Marcelo. Só fala e deixa geral de pau duro. Quer dizer... É. É isso mesmo. O quê? É isso mesmo. É isso mesmo. Inclusive o meu. Não gostou, adiciona no Face. Anderson Milano. Tem que zap. Anderson Milano, lembra quando o chinês adicionou ele? Ah, mano, se me hackear, eu juro que eu te mato. Mas cala a boca, meu Zé. Vai fazer o quê? Vai pegar um Jega até São Paulo? Vocês estão na stream, tá? Só um PS. Matheus, ah, é? Eu acho. Ah, é? Eu acho que se ele tivesse uma arma, ele matava a gente, Matheus. Sem brincadeira. É, talvez, né? O bullying com ele era muito pesado, mano. Mas ele também bullyingava todo mundo, né? É, mano, quando você chama alguém de preto, você não pode reclamar que fazem bullying com você, né? Desculpa. Sim. Já não tem razão, não importa o que acontece com você. Uhum. E é por isso que no máximo, eu chamo de escurinho. Por que você não pega o ventilador da Marcela pra apagar a espada dele? Filha da puta! Eu avisei que era pra avisar se tivesse ruim, ninguém tomou nada. Não, você ficou mais silêncio, ficou mó barulhão de cara, ele não tomou esse golpe. Bate nele, filho, para de rolar. Pelo amor de Deus. Bate, isso, desvia. Monstro, aprendeu. God. Tá em casa, tá em casa. Tá em casa, muito bom. Ó, tá em casa. God. Linda. Mas tá bem, meu treco, dá pra ganhar. Faz pelada agora! Boa. Amarra a mão atrás agora. Isso, mano! Por que você não pegou essas almas? É zero. Acho que não é a prioridade no momento. Ah, tá zero, tá. Boa. Agora é a parte fácil. Entra atrás do pilar, rápido, entra atrás do pilar. Que pilar? Não tem mais pilar. Eu ia usar o Estus, usei o outro bagulho. Impressionante, velho. Ele meteu essas, velho. Ele prestou o poder pro Tofu de novo, velho. Macho, velho. Respeito.
Mano, eu tinha certeza que ele ia entrar atrás do pilar e ia dar tudo certo, trazer tudo pra casa. Mas ele quis tomar tudo. É que ele foi na trocação honesta, né? Esse que é o problema. É. O Fefo não tem medo, não. Os bichos bicho não tem fair play, velho. Comentários do Xige. Qual comentário? Esses aqui, ó. Vamos aí. O que, que ele mandou? Não veio mais aqui no OBS, não apareceu mais. É igualzinho o Tofu, lembra deles aquele dia lá que a velha chegou com uma faca e o Tofu deu um soco na velha, arrancou a janela? Sim. E depois ele morreu pra ela. Pediando ao contrário, melhor pediando a gente tá aí. Não tô acreditando nos comentários do Japão. A Maki começou, ela começou melhor speedrun, pior speedrun. Mas o pior é que ele tá fazendo é difícil pra caralho, né, mano? Não é, não. Isso é a pior parte. Pior parte é ele tá contra o dragão. O Midir, né? Ah, caralho, eu tomei todas agora, velho. Tudo que eu desviei na última, eu tomei agora. Ah, é melhor morrer. Acontece assim, né, Fê? Quando a gente não é cobrado na primeira, eles cobram a gente na segunda. Ou na terça, se o Topo tivesse aqui, eu tenho certeza que ele vai fazer essa viagem. Aí! Ele ficou com zero de vida! Caralho, velho! O que está morto não pode morrer, como diriam os Greyjoys. Pefo, pega cover, pelo amor de Deus! Olha isso! Cover me, quando cover ele se cura na frente do boss mesmo, o cara é muito nervoso, não tem como, uhum, velho. Pefo, nunca faça isso de bater até ficar sem estamina, porque depois você é cobrado. Foi muito cagado o que aconteceu. Foi tudo calculado, ali, ó. É um dos motivos que eu falei que ele usou o escudo da grama, né, velho? Porque ele já é o louco da estamina, né? Sem ele já é louco da SKS. É louco da SKS. Eu fiz isso com o boss! Por que você fez isso? É Esparta, caralho. Eu sou o boss! Tá jogando Dark Messiah, caralho! Eu preciso rever minha gameplay aqui também. Eu queria ser hétero assim. Olha que bonitinho. Agora sim, Fefo. Agora tô. Isso, pelo amor de Deus, Fefo. Ele vai dar o pilar de novo? Só pra entender o que tá acontecendo ali. O outro morreu, aí o mais velho abraçou ele ali, tá transmitindo energia aí. Ele recupera, o cara deixa o irmão imortal, justamente. E como é que se mata o imortal? Tem que matar o de cima primeiro. Porque o irmão zoado, ele é o fórum dos milagres. Enquanto o outro é o fórum das artes marciais. Ok. Milagre é magia. Eles formam o Capitão Planeta. Opa, não. Exato. Em inglês é Capitaium. E junto eles fazem um trenzinho da alegria. Queria, viu? Podia ter um botão só de retry, né? Puta, seria ótimo, né, velho? Aí! Aí o que? Tá louco? Fudido. Ah, achei uma cadeira gamer lá no shopping. Barata. Por apenas? 2.400. Ai, que susto, mas Rafael. 60 e. Um mandou pra São Paulo. Pergunta se aceita VR. Eu queria preta. Ah. Vê se aceita VR. Ah.
Eu achei. Ué, gente, vocês não estão entendendo que aqui a. Vocês estão entendendo aqui que a desviagem aqui é no pixel, velho. Pixel perfect. Eu tô vendo o pixel perfect desse na vida. Olha, o pixel perfect. Tomou uma enterrada. Já até desligou de tanto ficar assistindo o Fefo. Mas é que tá muito bom, né? Fefito The Killer. E eu tô adorando. Tava pra The Killer, né? Caralho, são 4 horas. Faz muito tempo que eu tô vendo o Fefo. Nem agendei academia, véi. Que porra de academia? Fica aí, caralho. Vocês estão dentro de academia? Aqui, tipo, será que eu fico em casa? Não, só chego lá, tiro minha temperatura, olha pra mim fazer ar, que gostoso. E eu entro. Eu posso ter exagerado algumas coisas. Amanhã é dia de ficar inútil com as pernas. Lute? Tá bambo. Dia de perna, treino. Eu vou pra academia hoje. Deve estar tão bom assim? É, então. Não, ele tá com a cortisona alta. Cortisol. Foi o que eu disse. Foi o que eu disse. Olha a pedra. Ah, cadeira! Por que a espada dele pega fogo e a sua não faz nada? Porque ele é pobre. Ele é boss. Não, dá pra pegar a espada assim. Pra falar a verdade, dá pra você pegar essa espada dele. Dá pra eu pegar a espada do... Aí, de ver errado. Do... Sullivan. Do Sullivan. Ah, mano, agora eu já gastei as duas espadas do Sullivan são legais. Uhum. Eu gostei de escolher o momento certo pra bater, eu não tinha que bater na cara. Mas aí às vezes o golpe dele passa por cima, você viu? Uhum. Às vezes dá eu certo. Eu vi, ele atropelou você com o primeiro passou por cima, aí depois eu tinha que ter desviado. Mas é não, isso. Mas tu tá melhor do que eu achava que você ia estar, viu? Eu achei que você não ia passar do Aldert. O Aldert foi fácil, mano. Eu não tô zoando, não. O Aldert foi fácil. Eu sou retardado pra passar do Aldert. Tipo, a única coisa do Aldert. Não é que foi fácil. Eu morri algumas vezes, óbvio. Mas é aquelas flechas dele do céu. Só isso, mano. Que você não pode tomar aquele dano só. Porque você pega uma, a animação do dano que você toma faz você tomar as outras. E aí já era. Legal que o bicho nem tapou minha tela inteira.
Vendo o Fevo jogar, dá vontade de começar um novo save. Coragem. Ele é coragem, o jogo é legal, porra. Mano, depois que eu terminar esse jogo aqui, se eu ver alguém jogando, só vou lembrar de tudo isso aqui e falar nunca mais jogo essa porra na minha vida, velho. Sério? Tu não tá se divertindo, não? Eu tô muito. Ah, depois que eu derroto eles, sim. Ah... Meu pau não para de crescer. Não acredita, gata, tu vem ver. TT. Oi. O Fefo falou que não vai jogar a DLC, TT, porque ele não comprou apenas o jogo base e ele falou que não quer se irritar mais do que o necessário. Além da DLC, tá custando o dobro do preço que eu paguei no jogo, né? Tá, mas o Natal tá aí, né? Eu acho que deu. É um bom presente de Natal para você se dar. Eu acho que depois esse aqui pra jogar alguma coisa de Souls vai ser o Demon Souls mesmo. Sem contar que, mano, quanto custa a DLC? R$80 não é nada pra quem ganha 100 mil por mês, mano? Nada, mano. As duas estão tá 140, velho. Nossa, que caro, velho. É, tá caro mesmo. Eu paguei 60 no jogo, velho. Mano, eu paguei 50 no jogo com as DLCs, velho. Mas esse é um dos boss mais difíceis, né, TT? Sem DLC, sim. É. Oh, mas você achou tão foda assim os boss da DLC, tirando o Midir e a Sister Fried? Oi? Você achou os boss da DLC tão foda, tirando o Sister Fried e o Midir? Não, mas eles são os mais fodas do jogo, né? Sim. Não, esses dois são muito, muito, muito foda. Mas os outros, assim, não achei nada excepcional. Não, são normais. São normais. Mas apesar de que eu não vou mentir. Os mais legais pra mim no jogo é do Nameless King. Puta, aquela luta é do caralho. É. Eu não vou mentir, né? Eu tomei um pau do caralho pra aquele dois demônios lá. Mas ele não é dos mais difíceis também. Aquele lá é só você acostumar. É que não dá pra acostumar morto. Não nunca acredita! Só o moleque louco começou um voice chat. Que porra é essa, velho? É a party do PlayStation. Mas por que você participa desse grupo com esses marginais? Que é de Tainan, né, mano? Isso aqui é só o moleque louco. Isso aqui está querendo mentir, cara. Só você tem Play 4, Play 5 aí.
Não, os caras roubam lá de São Paulo e traz pra cá. Só você tem PlayStation em São Paulo, Fefo? Eu gostei que tinha uma criancinha no shopping perguntando lá na livraria. Tem jogo de Play 5? Agora não. E tem videogame? Não. Nossa, imagina! Ele falou tão chateado. E a criança fica, tipo, desamparada olhando pra ele. É, ela é uma criança com um monte de adulto desamparada também. Assim que ela, o cara falou não, ele é muito deles. Mas ele já recomendou, né, Denis? Uhum. Vai chegar em 2021. Vai! É. No começo do mês que vem. Começo não, né? Metade? Vai chegar junto com a vacina. Olha aí, Fefo. Chega até dia 29 de janeiro. Pode chegar antes. Pode chegar depois. Pode chegar no primeiro dia que ele chegou no Fefo. Chegou antes até do prazo no meu. Tu comprou por onde, Denis? Submarino? Amazon? Não, eu peguei no Submarino. Porque a Amazon é muito brava com o prazo da... Sim. Submarino, não lembro se os caras são tão bons assim. Eu comprei algumas coisas lá, mas... Depende de qual mar, né? É, depende de qual loja que vem. Queimando um pouquinho o Fefo. Eu fizeram uma vez e eu fui parar na UTI, isso. Cala a boca. É que é verdade. Duas vezes. Aparentemente o Fefo é inflamado. Isso é por causa da quantidade de álcool que ele ingere. Quente desse jeito? Ah, toda vez eu desvio errado desse gol. Hã? Aí! Você já aprendeu, né? Será que dá tempo? Acho que não. Acho que dá. Dá, agora é só ter... não ter me emocionado. Gostei que você passou debaixo do sovaco dele naquela espadada frontal que ele deu. É, mas essa outra aí não deu pra escapar, não. A que enterrou ele no chão? Uhum. É. Mas não se preocupe, Fefo. No fim, o bem sempre vence. Cala a boca. Desculpa. Nossa senhora. Mano, mas assim... É porque eu tô de férias, mano. Se não, não tinha como jogar esse jogo aqui, não. Mano, de férias e de quarentena. Eu ajudei a mina, velho. Do Firelink. Uhum. E você? Você fez todos, né? Eu fiz todos, mas o que eu mais gostei foi o que você vira o Lorde dos Undead. O que tinha que fazer pra isso acontecer? Você tem que casar, sacrificar a tua esposa. Nossa! É. E aí? Daí no final tudo se apaga e você, tipo, ele fica com o símbolo do capitalismo. Mano, mas com quem que você casa? Sabe aquela mulher que você encontra, que tá junto com um cara? Tipo, você encontra eles estão mó de boa conversando. Eles falam que estão viajando junto. Eventualmente mas o cara morre. E aí você fica sozinho. Aí você já chega e dá larico ali pra lanchar ela. É, então. Exato! Daí no final das contas ela... Certeza que ele já chegou. KKK, vi que você apagou as fotos com ele, tá tudo bem? Mano, essa é muito ruim, né? Nossa, é horrível isso, mano. Eu pensei que era assim que chegava nas bolinhas. Gostei que o bicho tá preso dentro da torre ali. Mas às vezes é bom fazer umas confirmações, né, mano? O bicho tá preso dentro da pilastra. Tipo, uma mina comentou... Olha isso! Uma mina comentou um story meio, deu, não tá mais com foto com ele, né? Deu, ficou solteiro, deu,
Nossa, que bosta, Matheus. Ah, mano, eu não sei, velho. Depois de... Nos últimos anos que as pessoas casadas assim deram sair comigo, tipo, elas continuavam casadas. Eu queria confirmar, né? Porque, mano, mais que uma vez já, você tá tendo a ideia com a pessoa, ah, não, a gente meio que tá junto, né? Tá, então eu tô fora. A gente tá saindo. É, a gente terminou, mas a gente continua se vendo. Incrível. Caralho, eu tô um pouco atrasado aqui na parte da pilastra. Saiu agora pra mim. Fala pro Oswaldo aumentar a net aí, mano. Dei F5, tava parecendo que o Fefo já estava morto. Essa é a última atualização. Fefo morto é novo normal. Você não gosta de confirmações, Marcelo, pra evitar facadas? Eu prezo pela minha integridade. Eu não gosto de contatos. Ué, você vai transar com o quê? Com o móvel, caralho? Então, ela transa. É que tá um transa. Com o sofá, cala a boca, caralho! Três de big mal. É que você não vê ela montada no braço do sofá, cara. É bom. É que a Marcela tem um problema. A Marcela tem um problema muito sério de transar em casa, né? Com essa voz dela. Mas se ela começar a gritar, você é louco. Vou chamar a polícia. Ó, estão estuprando alguém ali, ó. Tá acontecendo alguma coisa ali? Não. Oi, Fefo, mata esse filho da puta, vai! Eu quero, cara, mas ele de não quer ser morto. De 11 de stream, acho que ele já tá aí, tem quanto tempo? Hora 50? Não, eu fiquei bastante tempo pra chegar nele morrendo pros bombes. Bombe? Sou eu bola de fogo? Fefo, mas eu acho que eu vou demorar se parar até, até mais que você vai passar essas porra aí. É, o Denis fala, mas é que ele não streama com a gente, ele deve passar uma vergonha também. Mas eu não passo vergonha em Dark Souls 1 não, viu? Eu só caio nos buracos, porque de chefe... Então deixa eu tomar vergonha. Nossa, mano, mas esse boss aí é difícil pra caralho dele, de verdade, mano. Esse boss aí é foda. Eu tô caindo nos lugares aqui, Marcelo. O movimento do personagem é meio esquisito. É mesmo, e é meio lerdo. Sim. Mas eu acho que nenhum jogo eu caí mais em buraco do que o Nioh. Até desinstalei depois que eu caí no buraco. Falei, chega, chega. Parece que eu tô jogando Mario aqui, caralho. Não, caralho. Só que sem o Lost pra voltar. É, então. Você usou pra engolir. Hum? Oi? Alô? Oi? Marmota 2. Marmota 2. Mano, que desgraça que é jogar com o Tofu e com o Joca, mano, sério. Mano, não dá, velho. Não dá pra jogar com o Tofu e com o Joca, mano. Ó, eles estavam jogando, aí o Joca dá uma facada no Tofu. Aí o Tofu quer jogar uma TNT no Joca. Aí começa um a se atirar no outro, vem um trio e mata os três. Aí eu tô jogando com o Tofu e com o Joca. O Tofu explodiu um barril, desceu e tomou um tiro na cabeça de um Hunter. Aí o Joca foi ajudar e morreu, é óbvio. Eu matei dois... E chegou um, mais três duplas. Você pegou o cara pelo cu. Não. Pô, foi rápido. Aí, né? chegaram outros trios pra trocação intensa. Aí, mano, eles ficam. Troca, troca, pega a bala, carrega, não sei o que. Cala a boca! Mano, você tem um defaquinho. Mano. E o Tofu sozinho se comporta, mas ele com o Joca vira outro, mano. Ele vira um demônio, mas né? Mas é que o Joca é muito troll, né, véi? Ele causa respeito nas pessoas. Ah, sim. Aí você tem que ficar dando TK nos outros. É, troll. Não, aí você meio que não vai jogar sério também, entendeu? Tipo, porra. Aí você meio que vira um homo erectus. Quero jogar, mas tá muito bom o stream aqui, mano. Não consigo jogar, cara. Faz mais de uma hora que eu tô vendo. Eu também. Eu também queria jogar Red Dead, véi, mas... Agora eu preciso matar esse bicho, que se eu parar, fodeu, véi. Por que esse cara fodeu? Ah, porque agora eu tô aquecido aqui, né, mano? Mas talvez... Seja a pausa que você precise pra ficar mais tranquilo. Você tá dando uns dodge em umas horas, tipo, muito... Tiltou. Ó, agora tá indo bem. Mantém. Boa. Quero meu dinheiro de volta. Ah, gato, agora não!
Agora sim. Filho da puta. O cara tá botando a culpa no gato. Mano, eu juro. O gato subiu em cima do bagulho agora, velho. Na mesa, no caso. Ele só tem 5 padrões de ataque, mano. Mas todos eles dão muito dano. É. Tudo é meu timing, né? Ah, tá vendo? Ele já tá começando a pegar o jeito, pelo menos, da primeira fase. Isso, bom. Cuidado. Aí. Ah, mas não sei onde ele tá, velho. Nossa, tá aí do seu lado. Nossa, não, seu quando lado. Eu vi já era tarde. Foi, Feliz? Tô com fome? Mas você tá indo bem, você. Mano. Tá melhorando. Mano, acho que vou fazer um bagulho aqui que... Já sei. Essa porra contra o Pontife me ajudou, velho. Cadê? E 3 golpes eu morro de qualquer jeito. Então se diminuir minha defesa, foda-se. Mas se eu ficar mais invencível quando eu rolo, mais tempo, me ajuda a desviar. Contra o Sullivan, esse aqui que me ajudou, velho. Uhum. Ah! Tanto assim sua defesa. Ah, porra, velho. Aproximar dele, Pepo. Bola correndo? Não, você tava dando um rolinho pra frente. Tem que parar de ficar fazendo isso pra chegar perto dele. Chega andando, chega correndo, aí você aperta a bola. De preferência andando pra você conseguir se concentrar pra dar o dodge na hora certa. E aquele negócio que eu te falei, foca no brilho da espada. A espada brilhou, você aperta o bola. Não! Merda.
Eles estão muito quietos. Aconteceu alguma coisa? A gente tá concentrado no fofo. Nossa, ele quase tomou um hit pela fumaça, velho. Fumaça. O Fefo matou ele uma vez assim, pela luz do teleporte. Se não me engano foi na vez. Não, ele quase tomou um hit do bichinho do lado de fora. Sim, o jogo é bugado, passa. Caralho, velho, mas ele toma muito dano, velho. É o preço que se paga pra poder fazer rolagem leve, né, mano? Vai, filho, vai, calma. Ah, cadê esse bosta? Ali. Se esconde no pilar. Ih! Caralho, tá aparecendo, mano, a galera. Aí, tá carnaval aqui em São Paulo, velho. Só que sem tiroteio, né? Exato. É, rolou um tiroteio de magia ali da mesa. Tá vendo aí, ó? Tá achando que é só no Rio de Janeiro. Nossa! Senhora, o jogo até deu uma quedinha de frame aqui. Ah, pô, o bagulho atrás dessa parede. Nossa, que dano foi esse, velho. Mano, o Fevo tava com o Ember e mesmo assim ele foi de base, velho. Mano, eu vou mandar um ombro rapidão, cubia. Velho. Também. Vou mandar um ombro rapidão, daqui a pouco eu tô aí, velho. Vai lá. Falou. User disconnected from your... Ele vai mandar um quê? Ombro. Fazer o ombro na academia. Ele treina hoje, mas eu tenho certeza que vai machucar seu corpo. Tô muito zoado. Mas perna pra mim é o que menos preocupa, assim, pra... Essa perna é a única coisa que eu nunca deu problema pra nada. É. Mas você é errado de academia, então você tem problemas piores que o meu. É, pra começar que eu tô me vendo, né? Pois é, acabando junto com esse ano. Ah, mano, chega, eu vou parar um pouco, vai. Esquece de salvar. A gente vai voltar pra Ember. Pra Ember não, pra Bonfire.